Nos vales posso avistar as colinas e delas posso escutar os teus passos se aproximando. E eu sou do meu amado, e os seus desejos são por mim, são por mim. E eu elevo os meus olhos para além dos montes, eu sei, de lá vem o meu socorro, e ele vem saltando, ele vem saltando sobre os montes, sobre os montes. Aí tem gente roubando, olha os escutando o porco lá, o porco gritando. Você comprar 2 porcos lá para comer. Aí o rapaz vai assim, ô, tem gente roubando, só os porcos chorando, porcos chorando. Tem uma raiva desse homem, ele tá pregado, ó. Esses outros aí é porque nós mexemos com eles, que eles não podem também ficar só de um lado não, com esse pudreiro. É, a vida não pode brincar não, Não é lá não. de raiva. A minha tá danada com os meninos lá, né? Fui lá muitas vezes comprar porco lá. Quando passar lá pegar a minha fazia para trás,